Salve, salve, Aldinei de novo, rapaziada. Aí, Danilo dos Santos, esse aqui que é o morro que eu falei que você, ó. Mas descendo ele é de boa, meu irmão. Você tem que ver pra subir essa porra. Morro fudido, mano. Então é isso aí, rapaziada. Tamo de eliminador de rabeta agora. Agora a porra ficou séria mesmo. Só não posso esquecer de passar em água vazada. E tem que ser bem devagar, senão lambreca as costas. Ó, essa Verona top, hein? Agora a Zulona é única mesmo. Agora não tem nenhum igual, não. A parada é a seguinte: hoje é segunda-feira, estamos de folga. Vocês sabem como é que funciona, né? A mãe da gente não pode ver a gente de folga, que eles arrumam alguma coisa pra nós fazer. Deixa eu ver se essa conta tá aqui. Tá. Então tô indo ali pagar a conta. Cadê a seta? Que de frango roceiro do cacete. Então, também indo ali pagar umas contas pra minha mãe. Pra alegria geral da nação, meu pai vazou de casa. Agora eu sou o homem da casa, rapaz. Agora nós estamos tranquilos. Essa bagunça que não acaba nunca. Vamos, palho, tira o pé do freio, porra. Ixi, fecha nós aqui ainda. Vai, maluco, vai, maluco. Ixi. Não vai dar nem seta pra entrar, quer ver? Olha aí. Curvinha zangada. Aqui já tem brita nessa merda. Ai, só os estralos. Então é isso, o videozinho agora vai ser rápido. Só para anunciar meu retorno. Estamos aí de volta gravando. Esse final de semana eu não dei rolê, velho. Fiquei mais de boa em casa. O Mike foi lá pra Arcos. No encontro de moto teve lá. Eu fiquei até aguado para ir, mas não deu não. Mas ficou em casa de boa. Vou ver se eu posto aí na fanpage lá. As fotos que o Mike tirou, bem da hora. Só motão, meu irmão. Todo mundo indo pro mesmo lugar, ué. Pra quem não curtiu, curte lá. Júnior da CG no Facebook. Xiii, Marquinhos. Meu furado. Curte lá no Facebook. Já tá com quase 1000 curtidas, mano. Só tenho a agradecer o Kelvin aí. Mais uns parceiros, o André, que publicou na fanpage deles, fanpage forte já, a Hornet, esses trem. E deu uma acelerada boa nas curtidas. No canal nós estamos chegando em 600 inscritos. Tá bem da hora agora, já vou parando a motoca aqui, rapaziada. Meus estacionamentos privados. Cadê, cadê, cadê? Já roubaram ele. Melhor aqui. Uhum.
aqui. É nóis. Então é isso. Beijo do Mago, até o próximo vídeo. É nóis.